Lunáticos, tudo bem com vocês? Resenha pra vocês, tá? Porque eu sou dessas, tá bom? Acumulei, deixei vocês na mão, mas já votei porque agora vamos colocar esta bagacinha desse canal para andar, né? Vamos aproveitar que estamos de quarentena em casa e vamos gravar vídeo. Resenha de hoje, produtinho que eu vi na loja de cosméticos. Eu não fui comprar nada de hidratação de cabelo, tava atrás de cabeça de boneca, né, fazendo uma pesquisa, atrás de luvas, atrás de máscara pro curso. E, claro, né, pessoa entra na loja de cosméticos, se depara com o quê? Capsilin, colágeno, um banho de colágeno. Como assim? Vamos levar pra testar? Vamos levar pra testar. E eu paguei 15 reais nessa belezinha, tá? Vocês viram aí no começo do vídeo o passo a passo, como eu utilizei. Eu lavei meu cabelo com shampoo, que aliás eu tô amando usar o shampoo que eu comprei, certo? É, de hoje que eu vejo ele na prateleira, desde quando eu comecei a cuidar desses fios, né? Já faz anos, mas nunca comprei. E essa semana eu resolvi comprar e eu tô amando esse shampoo. Ele tá deixando meu cabelo bem alinhadinho, bem lisinho, bem gostosinho. Ai, maravilhoso, tá? Vamos lá, esquece o shampoo. Lavei o cabelo com shampoo, tirei todo o excesso da aguinha do cabelo e passei o meu colágeno mecha por mecha. Deixei agir por 10 minutinhos, enxaguei e condicionei. Gente, meninas, eu amo, primeiramente, eu amo hidratações desembaraçantes, tá? Hidratação desembaraçante pra mim são as melhores. Ainda mais pra quem tem cabelo ressecado e você encontrar uma hidratação que consiga desembaraçar o seu cabelo logo quando você começa a passar, depois de lavar com shampoo, é sensacional. Eu adoro. E colocar dessa franja que não quer ficar certo. Pronto, agora ficou. E deixei de 10 minutinhos, enxaguei e condicionei. Logo no enxago, você vai ver já o cabelo já desmaiado, o cabelo não fica pesado. Já gostei depois daí, né? Eu usei, vocês viram aí a resenha do Dr. Rissino, da Novex. E no mesmo, depois que eu acabei de fazer a resenha, eu peguei, fui, lavei o cabelo e usei novamente esse colágeno, porque eu queria meu cabelo mais sedoso, mais brilhoso, mais gostoso. E foi isso que aconteceu. O cabelo ficou bem mais macio. Tá com um brilho sensacional. As minhas pontas estão assim, mas elas vão continuar, porque não tem jeito, gente. Como vocês sabem, eu fiz o BC e cortei tudo, todo o cabelo, todo irregular. E eu não quero cortar o cabelo por agora, então aguente aí com essas pontas desse jeito, tá? Mas em compensação, o cabelo tá bem brilhoso, bem sedoso, bem gostoso de pegar, do jeito que eu gosto, com aquela sensação de um cabelo bem macio, bem hidratado. Gente, esse banho de colágeno, pra mim, serviu mais como uma nutrição, tá? Gostei muito dele e eu já usei ele tanto sozinho como com misturinhas. Com misturinhas fica maravilhoso e sozinho também. Eu amei, porque deixou o cabelo bem sedoso. Ele devolveu mais um pouco a oleosidade do meu cabelo. Meu cabelo é muito ressecado, então eu senti que o cabelo ficou um pouco mais oleoso, né? Gostei muito, facilitou bastante na escovação, porque você sabe que eu tô secando meu cabelo com a escova rotativa. Tô evitando o máximo usar prancha, então eu uso mais a escova rotativa e coloco na touca. E esse produto aqui é maravilhoso. Procurei shampoo e condicionador dele, eu não achei. Eu só achei mesmo o banho de colágeno, que é a hidratação da Capsilin, tá? Ele fala aqui que era uma máscara de tratamento, bomba de brilho, hidratação intensa, nutre e resgate, tá? É a hidratação de 300 ml. Vem assim nesse potinho, é realmente uma hidratação, tá, gente? Não é um cabelo de pentear, é uma hidratação. Vem assim nesse potinho, hidratação branca, muito cheirosa. Eu vou abrir aqui pra vocês verem. Hidratação branca, cheirosérrima. Adoro esse cheirinho dessa hidratação. Banho de colágeno Capsilin proporciona máxima hidratação, nutrição e reconstrução intensiva aos cabelos ressecados e danificados. Protege os fios contra queda, aumento e elasticidade. Promove brilho e maciez. Indicado para todos os tipos de cabelo. Ao selinho
Esse selinho aqui vai ficar em todos os vídeos de hidratação, tá? E eu vou colocar já, vou promover já outro selinho, que é quando eu gravar progressivo e botox, tiver que colocar. Só pra não ficar aqui nos comentários toda hora avisando a mesma coisa, tá? Em relação se ele é liberado, ele não me informa se ele é liberado, tá? Eu já li, já reli tudo isso aqui e não tem nenhuma informação se ele é liberado. Como eu não sou adepta a essas técnicas do liberado, eu uso qualquer tipo de creme, se eu gostar eu continuo usando. Então, se você for adepta, não sei o que vocês vão fazer, mas esse produto aqui, ele não me fala que ele é liberado de jeito nenhum, tá? Ele só me fala aqui que não é testado em animais. Modo de usar. Com os cabelos limpos e úmidos, aplique uma quantidade do produto, mexa uniformemente do comprimento às pontas. Deixe agir de 5 a 10 minutinhos. Em seguida, enxague e finalize como desejar. Eu sempre tô finalizando meu cabelo agora com escova rotativa e colocando na touca. Raramente eu faço uma plancha nesse cabelo. E olha, gente, o cabelo tá tão gostoso de pegar. Tão gostoso de pegar, ainda mais essa minha mania de estar fazendo isso assim no cabelo, sabe? Que é o que eu mais gosto. E fora aqui, você sabe que eu pinto meu cabelo com violeta geniciana e azul de metileno. E acaba ressecando um pouquinho os fios. Por mais que eu deixe os dois produtinhos abertos uma hora antes de eu usar, acaba assim dando um leve ressecamento nos fios, né? Então, eu sempre uso hidratações que combate esse ressecamento, porque meu cabelo já é ressecado de vida. E este produto aqui é maravilhoso, tanto sozinho quanto com misturinha, tá? Banho de colágeno aí pra vocês da Capsilin. Uso e recomendo. Se vocês já usaram esses produtos, deixa aqui no comentário que eu quero saber de vocês, tá bom? O que vocês acharam desse produtinho. Vou ficar muito feliz em saber o seu comentário, tá? Deixa aqui pra mim, certo? E não se esqueça de, se você não é inscrita, se inscreve nesse canal, ative a sineta, tá? Pra que o YouTube lhe avise que ele me li toda semana. Dá uma olhada pra ver se o YouTube não lhe desinscreveu, tá? E se inscreve novamente, compartilha o vídeo, dê like aí, deixe seu comentário e até o próximo vídeo. Beijinho, beijinho, fique com Deus. Bye! Fui! Tchau, meus amores!